found the one, you should never give her up. I think it's the way life changes when in love, yeah. I surround my soul with the positivity. That's why I don't worry about the things that I don't see, yeah. These days I don't worry about much. Olá, meus amigos do Vem Morar Aqui, tudo bem com vocês? Motovlog do Tony, mais um vídeo da cidade de Taubaté. Meus amigos, é um vídeo longo hoje, 20 e poucos minutos aí. Mostrando para vocês a saída do motovlog hoje do centro da cidade, na rua Humaitá. Depois eu vou levar vocês comigo até a Chácara Flórida, longe, hein? Bem longinho. Novo Horizonte, vou passar próximo do Bonfim e depois vou voltar pela região da Charles Schneider até o centro da cidade de Taubaté, tá? Vou voltar no ponto que eu saí, praticamente no ponto que eu saí, tá? Muito perto. Eu saí de um posto aí, né? Como vocês viram, fui abastecer a motoca. Depois eu volto pra rua de trás, tá? Então, passando aqui pela Desembargador. No vídeo anterior, acho que eu comecei por aqui também. Não, anterior não, dois vídeos atrás, comecei por aqui. Esse aí é o túnel do Campos Elíseos. Eu vou subir o mesmo morro que eu falei que aqui que separa carro de brinquedo, né? Esse morro é bem inclinadão, sabe? E depois eu pego um pedacinho da rodovia Presidente Dutra até a altura da Independência. Entro na churrascaria Bomboi e continuo o nosso passeio. Então, vamos conversando aí, ó. Aqui na frente tá o Extra Supermercado, ou Extra, né? Acho que é Extra, né? E virou Compre Bem, ele já era Extra, depois virou Compre Bem, aí voltaram pra Extra de novo. É do Grupo Pão de Açúcar, né? A turma lá do Abílio Diniz, não é isso? Aqui tô perto do posto Petroval, essa aqui é a JK, é a John Kennedy à direita aqui descendo. Eu vou saindo aqui pegando a Dutra. Um muro branco aí na frente, à esquerda, é o cemitério do Belém, tá, galera? É, o bairro do Belém. E aqui agora eu estou na rodovia Presidente Dutra, sentido São Paulo, tá? Sentido São Paulo. À minha direita aqui agora está o bairro de Santa Luzia. À esquerda a Baronesa, né? Depois o morro em cima é a Cidade de Deus. Agora à direita, mais ou menos aí, é Jaboticabeiras. Já tem vídeo no canal sobre a Jaboticabeira também, né, galera? Bairro da Jaboticabeira. O pessoal chama de Independência, na verdade, né? E na próxima entrada aqui é a entrada do Habib's e da churrascaria Bomboi. Vou mostrar pra vocês aqui, ó. Do lado direito aqui, onde eu tô saindo agora, tem um Habib's bem famoso, tá? Aqui na beira da Dutra. Aí, ó, o Habib's tá aí, ó. Um posto de combustíveis. E do lado do posto, a churrascaria Bomboi. Bem conhecida, tradicional zona também, Taubaté, essa churrascaria aí, tá? Bomboi, tá aí, ó. Eu pego aqui a esquerda, né? Aliás, a direita aqui, tá? E vou descendo até um bairro chamado Bel Recanto. Tem também vídeo no canal, tem um inscrito que morou aí, mata a saudade aí, viu, meu amigo? do Bel Recanto, né? É a rua, eu vou pegar a rua Assis Chateaubriand, avenida, na verdade, Assis Chateaubriand, que é a avenida onde tem o Barril do Zé Bigode. Um bar aí tradicional pelos torresmos aí. Entra na internet aí, procura Barril do Zé Bigode, você vai ver lá os torresmos que o cara oferece lá. É um negócio bem legal. Beleza, galera? Aí, ó, ali na frente eu viro à direita, eu já tô na Assis Chateaubriand, que é a rua do Barril do Zé Bigode, a rua do... esqueci o nome do hotel que tem ali. Tem um hotel quase em frente, o Barril do Zé Bigode também. Hotel Faro. Lembrei. Cabeça deu um branco aqui, mas já voltou. É o Faro Hotel, ou Hotel Faro. É, muito gringo aí, tá? Peguei bastante gringo aí, né? Sabe que eu tava fazendo transporte executivo. Pegava bastante gringo aí, levava pro aeroporto, pegava no aeroporto, deixava aqui, tá? Então, essa é a Assis Chateaubriand, em frente ao Faro, ó, tá aí o hotel, tá? Nessa esquina aqui, ó, ali, ó, Barril de Zé Bigode, aquela placa vermelha ali, tá? Pra quem gosta, então, de um petisco, de um torresmo pururuca, tá ali, Barril de Zé Bigode. Ó, de graça propaganda pro Barril de Zé Bigode aí. Aqui também, ó, à esquerda, se eu tivesse virado aí, na frente teria o Jabá do Riba, né? Já falei isso em outros vídeos. E à direita, se eu tivesse virado à direita, indo lá pra frente, 1 quilômetro e pouco... talvez mais, uns 2 quilômetros, teria lá o Bar do Prego, uma das parmegianas melhores que eu já comi aqui na região, beleza? Então aqui, ó, tô virando, essa aqui é a Marrocos, tá? Avenida Marrocos, tem uma linha, a famosa linha do trem, né? Antiga Rede Ferroviária Federal.
que está aqui à minha direita, que divide a Independência da Esplanada Independência do outro lado, tá bom? E Portal da Mantiqueira também por aí, tá? Eu vou pegar aqui na frente, depois dessa curva direita, aí eu passo por sobre a linha do trem, ó, por sobre a coisa da década de 20 e 30, em português, década de 20 e 30. Agora eu vou entrar aqui já no Portal da Mantiqueira, esse pedacinho aqui é Portal da Mantiqueira, tá, galera? E ali na frente eu desço pra o Bonfim, bairro do Bonfim, também conhecido como Abaeté, né? Abaeté é por causa do clube, o pessoal fala, ah, onde você vai? Vou lá no Abaeté. Abaeté é o clube e o bairro é o Bonfim, né? É, Senhor do Bonfim, né? Então tá aí, ó. Bastante radar também, viu, galera? Tomar cuidado andar por aqui, ó. Radar pra caramba, tá? Tava até inteiro, né? Não sei como é que tá a sua cidade em relação a isso, mas como eu disse em outro vídeo, eu prefiro radar à lombada física, né? Estraga mesmo a suspensão da moto, do carro, enfim. É só andar com cuidado, né? Tá aí, ó. Essa baixadona aqui, então, já vai sair no Bonfim, tá? Tá joia? Começou a subir ali. Aliás, a direita aqui já é Bonfim. Senhor do Bonfim, né? Parque Senhor do Bonfim é o nome do bairro. Tem bastante condomínio aqui também, tá? Mas muito condomínio mesmo. Condomínio assim de muitos apartamentos. 500, 600 apartamentos por condomínio, tá? É bem grande. Estamos aí então chegando já na região do Bonfim. Ali embaixo tem um supermercado que era bem tradicionalzão, chamado Shalom. Mas aí ele vendeu o supermercado, acho que agora é Alto da Ponte. O supermercado aqui, eu não sei se é de São José dos Campos ou a matriz dele é Aparecida. Eu acho que tem Alto da Ponte nas duas cidades, eu não sei qual que é não. Tá bem nessa rotatória aqui, ó, à esquerda aqui. Eu vou então entrar agora na Chácara Silvestre. Vou deixar vocês com o vídeo, vou parar um pouquinho de falar só para vocês conhecerem a Chácara Silvestre. Na próxima rotatória eu já viro à esquerda, tá? E vocês vão conhecer a Chácara Silvestre. Aqui do lado também, no caminho, vou mostrar para vocês aqui, tem um condomínio gigante que construíram aqui. Apartamentos aí de 150 mil reais, mais ou menos. Eu tô falando porque alguém da família comprou um apartamento na planta aí, né? E pagou 150 mil reais, é aqueles prédios da MRV, né? São 4 andares sem elevador, tá? Mas são apartamentinhos aí de 50 e 52 metros quadrados, eu acho. Pra quem tá começando, pra quem quer investir, um bom negócio, né? Eu acho, sabe? São apartamentos bem acabadinhos, bem arrumadinhos, bem legalzinho mesmo, tá? E então tá aí, ó. Começa a até aqui na frente, ó. Até a próxima rua aí é Novo Horizonte, tá? Aí, ó. Até aqui Novo Horizonte. Vai sair mais aí, ó. Até aqui Novo Horizonte, daqui pra frente Chácara Flórida. Eu acho que eu falei Chácara Silvestre até, tá errado, é Chácara Flórida. Fica com o vídeo aí, eu já volto, beleza, galera?
Então, galera, voltei. Aqui agora, ó, virando à esquerda, já estou no Novo Horizonte, tá? Um bairro vizinho do outro aqui, Chácara Flórida e Novo Horizonte, tá? Novo Horizonte também grande pra caramba. Tem bastante condomínio e ele fica de fundo, ou de lado, né? Sei lá. Com o Parque Industrial do Piracangaguá. Tem vídeo no canal mostrando as fábricas que tem. Tem muitas indústrias aí, tá? Indústrias, inclusive, de autopartes, né? Eu acho que a Gestampo e Autolive, se eu não estou enganado, a Autolive também fica aí. Mas eu acho que a Gestampo é certeza. Aí do outro lado aí fica também uma unidade da Embraer, às margens da Oswaldo Cruz, aliás, da Floriano Rodrigues Pinheiro, que é a Taubaté Campos do Jordão, né? Então tá do meu lado esquerdo aqui, Parque Industrial do Piracangaguá, tá? E aqui no Novo Horizonte, depois ali na frente a gente vai ter... Essa rua aqui também é a divisória do Novo Horizonte pro bairro do Secap, tá? Secap tá ali na frente à esquerda, tá? Novo Horizonte é um bairro bem com as ruas mais largas, né? Eu acho bacana pra caramba se ter condição de estacionar dos dois lados da rua, né? E não ter dificuldade com o trânsito. Então acho que isso, todos os bairros deveriam ter sido planejados assim, né? Mas às vezes o bairro é antigo, é de uma época que tinha carroça, né, galera? Por exemplo, o centro da cidade de Taubaté, o centro da cidade de Lorena, os grandes centros das cidades do Vale do Paraíba, centro histórico, né? São ruas estreitas, né? Porque na época tinha apenas carroças, charretes, né? Depois mudou tudo, né? No começo da na segunda metade do século 20, né? A partir dos anos 1950, aí o Brasil começou a entrar aí na sua grande revolução industrial. Do Brasil, né? Do mundo começou lá no final do século 19, começo do século 20, né? Mas o Brasil começou a industrializar e começou a mudar aí para a partir dos anos 50, né? Nos anos 60, que são os anos que eu nasci, ainda tinham muito poucos carros, né? Comparado a hoje, obviamente, né? Mas já era uma cidade que sofria porque estavam chegando os veículos e os centros estavam preparados para veículos de tração animal, né, galera? Mudou, viu, galera? Eu peguei essa mudança, né? Eu vi essa mudança, né? Eu vi essa mudança na indústria. Às vezes eu comento com alguns colegas que quando eu cheguei na indústria para trabalhar nos laboratórios que eu trabalhei na época, né? Quando eu era menino, entrei na General Motors lá em 1982, né? Equipamentos eram a válvula. Dá para acreditar nisso, gente? Para quem conhece aí o que eu vou falar, um aparelho de análise de metais, né? Eram equipamentos valvulados. É brincadeira um negócio desse. Computadores existiam apenas aqueles terminaisão, um baita terminal, né? Da IBM, de tela preta com as letras verdes. Não sei quem lembra disso. Quando chegou o primeiro Windows na fábrica, foi uma revolução. Né? Aliás, os primeiros computadores usavam, tá, o pessoal que é de TI, tem um inscrito aí que é de TI, sabe do que eu tô falando. Usava o WordStar e o Lotus 1-2-3 com planilha eletrônica. Eu trabalhei com tudo isso, viu, gente? Brincadeira, hein? PowerPoint não existia, né? Banco de dados como Access, então deixa pra lá, não dá nem pra falar. Mas quando chegou o primeiro computador, que os equipamentos de análise de metais foram computadorizados, a gente ficou bobo de ver, né? O primeiro Windows, eu acho que foi o Windows 3.1, 3.11, alguma coisa assim. Me ajuda aí nos comentários, você que lembra, faz tanto tempo, né? Então, assim, houve uma mudança absurda, né? A partir dos anos 70, né? 80, na verdade. A partir dos anos 80 no Brasil chegou muita tecnologia, né? Nós estamos falando de 82, essa tecnologia no laboratório chegou por volta de 86, mais ou menos, por volta de 86 que mudaram os equipamentos dos valvulados para os transistorizados e circuitos integrados, por aí vai, e entraram os computadores, né? Então, assim, me lembro que eu tive que aprender na raça, né, galera? Comprar um computador era um negócio muito difícil, né? Videocassete era um negócio, olha, saudosismo, hein? Videocassete, eu me lembro que na década de 80 a gente fazia consórcio. É brincadeira. Um colega ia lá, comprava um videocassete no Paraguai. Acho que era um G9. Era um G9. Acho que era isso mesmo. Panasonic G9, trazia do Paraguai por $1.000. Que seria equivalente hoje a 6 mil reais quase.
É, e dividia, fazia um consórcio, a gente pagava em 12 prestações, dividia aquilo lá e ia sendo contemplado, sorteado, ou então você dava um lance. Mas era consórcio assim que o povo fazia dentro do laboratório, dentro da fábrica, para poder comprar um videocassete. Brincadeira, né, gente? E você fala para a criançada de hoje de um videocassete, ele fala: o que que é isso? Como é que mudou em 40 anos, né? Muito interessante. Mas tá aí, sessão nostalgia no motovlog do Tony, andando com vocês já na região do... Já estou na região do Taubaté Shop. Aí vou pegar a direita ali, galera, e vou passar próximo da Avenida Itália, Senai. Vou pegar a Avenida Independência, vou sair na Praça Santa Terezinha e vou parar na Humaitá novamente. Então vou deixar vocês com o vídeo agora, vou parar a narração do vídeo, tá? E vou colocando aí as legendas daqui pra frente. Tá bom? Vê se o vídeo fica um pouco mais leve. Tá bom, galera? Depois dessa sessão nostalgia aí. Abraço a todos. Obrigado por ter assistido. Compartilha com os amigos que você sabe que são de Taubaté, com aqueles que gostam da cidade, né? Tem bastante vídeo aí. Eu tô sem tempo agora para sair da cidade, para fazer vídeo em outras cidades. Mas assim que der, eu volto a fazer nas regiões, nas cidades das regiões aqui do entorno de Taubaté. Beleza, galera? Fica com Deus todo mundo aí. Grande abraço. Aproveitem a vida, que a vida é uma só. Aproveitem a com sobriedade. Fazer o melhor que a gente puder, para que legado a gente vai deixar para os nossos entes queridos aí, né? Grande abraço a todos, fiquem com Deus. Tchau, tchau. Fui, galera! We'll be right back.